Este programa não é recomendado para menores de 12 anos. Salve, salve, povo de Fortaleza! GG aqui na voz, passando para deixar um super beijo para a galera do Barbarizou. É nóis. Meus amores, sejam bem-vindos a mais um Barbarizou na TV. No programa de hoje, está recheado de coisa boa. Estamos aqui no Teatro Zé de Alencar. Vamos conversar com ela, Brena Kelly, falando sobre o Curta Safira, que foi premiado em Nova York. Fomos conferir ali no Centro de Eventos, o evento Sana, junto aí com o showzaço da Gloria Groove. E para finalizar, aquele arraiar maravilhoso, junto com a Mulher do Futuro, Ed Gel, trazendo aí Brendinha e Márcia Felipe, tudo agora aqui no Barbarizou na TV. Meus amores, olha onde estou hoje no Sana Festival, aqui no Centro de Eventos do Ceará, a segunda edição do Sana, e hoje vai ter o quê? Gloria Groove, além das várias atrações aqui, o Sana, né, que traz a cultura geek, a cultura gamer, a cultura que traz aí todos os jogos, enfim, tem Yoshi, tem Dragon Ball, tem Pokémon, que a gente adora, então vocês vão curtir tudo hoje aqui no Barbarizou na TV. Meus amores, olha com quem estou, Angel History, que está em todas, estávamos com ela também na Parada da Diversidade do Ceará, e hoje ela está aqui no Sana Festival, junto aí com Gloria Groove, ela que vai apresentar. Eu disse, amiga, tu veio fazer o que aqui hoje? Ela, meu amor, estava apresentando o concurso das drags, e também vou abrir o show apresentando Gloria Groove. Sim, vai ser tudo, gente, daqui a pouco teremos Gloria Groove do Brasil aqui no Sana. Já tivemos o concurso das drags, que foi incrível, de lip sync, em parceria com a Valentina Club, que é uma boate que sempre apoia a cena drag. E a gente tem shows na Valentina todo final de semana, com várias drags babadeiras. E aí daqui a pouco tem Glória e vai ser tudo. A gente vai dançar muito, né, mãe? Sim, a gente sabe que o Sana, a galera vem toda montada e tudo. E o que é que você espera do show da Gloria Groove pro Sana Festival? Ah, ela vai servir tudo. A bicha vai servir um look babadeiro. A banda dela é de milhões, que ela não trabalha com DJ, ela tem banda. E o balé? O balé é de milhões, assim, uma coisa, várias pessoas. Vai ser tudo, mãe. Vai ser mais um show, mais um espetáculo da GG. Chegando aqui no Sana, encontramos ela, Daphne Williams, ela que veio toda representando aqui no Sana Festival. Dá uma voltinha, mãe, que tá tudo. Eu quero essa meia calça brilhosa. E aí, qual é o personagem e a inspiração pro Sana 2023? É, meu personagem hoje foi a Milena do Mortal Kombat. Fui convidado hoje para estar aqui participando do show da Catherine Williams, minha manhã. E é isso. E aí, você tem toda uma produção e ela que é drag bate cabelo. E qual a expectativa pro show da Gloria Groove e você também como uma drag queen? Ai, vai ser maravilhoso, né? Como sempre os shows que ela faz. Agora vamos curtir mais Sana Festival aqui no Centro de Eventos do Ceará. Meus amores, estamos aqui com ela, Dejane Piaf, no show da Gloria Groove,
desde ano que vem representando aí a Boate Valentina. Como é que é isso? Tá aqui no centro de eventos, no Sana Festival. Ai, eu me senti um Dragon Ball. Mulher! E elas todas são charmando, né? Tudo com fogo no Ed, né? Mulher, é uma delícia. Eu tenho um prazer de sempre quando eu posso representar a Boate Valentina. E show com a GG, que ela é maravilhosa. E tô muito feliz de estar aqui. Pois é isso, eu tô uma mistura de Pokémon com Dragon Ball. E aqui estamos aqui o Goku hoje, aqui, ó. Goku. Ei, mãe. E hoje vocês tiveram uma performance de drag, né? Lip sync, como é que foi esse babado? A Angel, eu tava no outro evento, aí a Angel me segurou, ela apresentou, a Angel Rich apresentou o concurso de lip sync, que eu já tinha apresentado outra vez. Já virou tradição na Valentina, os concursos, elas são maravilhosas, elas se esbagaçam, elas dançam. Teve a vencedora, Lucy Monteiro, maravilhosa. A grande vencedora do concurso de lip sync da Valentina Club do Sana é Lucy Monteiro! Greetings, Hemeros, god of sexual desire, Sana. Depois a gente veio aqui para apresentar o show da Valentina que a gente faz na casa, mostrou para esse grande público conhecer um pouco da casa e ir lá se divertir e ver os viados de peruca. E hoje ela veio com a meia calça da Beyoncé. Atirei o salto, que eu não sou nem égua. Beyoncé, tá amor. Tudo, mãe. Parruda, condições, né? Ganhei da Laysa Bombom quando ela foi pra Valentina. Mulher, tá aparecendo a meia. Eu ia falar, na de São Paulo usa a Gisela Popovic. É, na mesma loja. mesmo brechó. Tá tudo. Então vamos ver mais aqui imagens. Glória Groove aqui no Centro de Eventos do Ceará. Vem a Glória. A Glória. Salve, salve, povo de Fortaleza! GG aqui na voz, passando pra deixar um super beijo pra galera do Barbarizou. É nóis. Galera, e sem mais delongas, vamos falar com quem? Teatro Zé de Alencar, Brena Kelly, falando aí sobre o Curta Safira, premiadíssimo aí em Nova York, agora pra vocês, aqui no Barbarizou. Gente, estamos aqui com ela, Brena Kelly, ela que é cineasta, atriz, cantora, compositora, e estamos num local muito propício pra isso, no Teatro Zé de Alencar. Brena, seja bem-vinda ao Barbarizou. Obrigada pela oportunidade, né? E assim, eu fico feliz de estar aqui com vocês nesse momento, né? E a gente viu, né, que saiu aí no Mídia Ninja o curta dela, que foi indicado em uma premiação em Nova York. Me conta mais um pouquinho, né, esse curta voltado para o nosso público, né, LGBT, que é IAPN+. Então, o curta Safira, né, ele é um curta trans, com inclusive a minha amiga, que é uma personagem trans, uma mulher trans. Ele é feito para o público LGBTQIA+. E eu não esperava também a premiação dele, né? Que ele é um filme totalmente feito pelo celular.
Eu fiz para uma cadeira da faculdade, para uma apresentação da faculdade, e comecei apresentando eles na faculdade. E as pessoas começaram a me falar assim, olha, escreve o teu curta nos festivais, porque vai ter mais orgulho trans, e a gente precisa falar sobre esse filme, falar sobre essa história, porque é uma história verídica que aconteceu no meu bairro, de um caso de assassinato de transfobia, né? Lá Sim. no bairro Bom Jardim. E esse caso aconteceu em qual ano? Ele aconteceu, infelizmente, em 2022. Na entrada do ano de 2022, morta uma mulher trans, né? E sai na mídia só questões negativas sobre essa mulher, como se ela fosse envolvida com drogas, envolvida com a prostituição. Mas é um ser humano, né? É uma vida. E através dessa história, que era uma conhecida minha, eu fiz o Safira baseado em pequenos detalhes da vida dela e queria lutar por políticas públicas para a defesa de vidas LGBTQIA+. E quem foi a pessoa que interpretou? Quem interpretou a Safira foi a Sofia Celino, que é minha amiga. Ave Maria, amo demais. Que, inclusive, ela tem um time, que ela é a única mulher trans desse time dela, que fica em Maracanã. Ah, o time de quê? De futebol. Ela saiu também, inclusive, numa matéria que eu fiz para o Mídia Ninja. Ela saiu na capa também. Lá no tempo lá da Copa, né? E a Sofia Celino, ela era uma das mulheres assim, do meu bairro que tinha um grande potencial e que, infelizmente, o público trans ele não tem tanta oportunidade no mercado de trabalho, né? E aí eu peguei, a minha amiga estava sem fazer nada, não estava buscando oportunidades, não tinha oportunidade. Falei assim, amiga, vou passar um dia comigo gravando. Eu fiz um curta, tá aqui o curta, tá aqui o roteiro, é esse, tu tem que falar isso. E foi tipo um dia, eu entreguei o roteiro para ela num dia. E depois foi toda essa repercussão. E assim que tu recebeu a notícia, menino, foi pra Nova York. Como foi sentir, né, esse esforço e trabalho sendo reconhecido não só nacionalmente, internacionalmente? Gente, eu chorei. Eu chorei, assim, não só tanto pela história, que é um impacto pra mim, que era uma pessoa que eu convivia no meu bairro, levar a história dela e falar até em inglês, que eu dei entrevista pra eles em inglês. Então, assim, nós, LGBTs, principalmente de comunidade, que eu sou do Bom Jardim, de periferia, nós chegarmos tão longe, com um curta feito apenas por um aparelho simples de celular, eu me emocionei, porque eles enxergaram o potencial no nosso trabalho. Eles viram que era diferencial e que, através disso, a gente podia buscar políticas públicas para a defesa de nossas vidas. Sim, e onde a gente pode encontrar o curta, já que a gente tá falando tanto aqui da Safira, onde é que a gente pode encontrar, se é gratuito, se não é, pra galera que tá de casa assistindo conferir também. Bom, pessoal, vocês podem encontrar o Safira no YouTube, é só colocar Cacto Sinistro, que é a nossa produtora, Cacto Sinistro Safira. E também tem na minha página, pode mandar a página pro pessoal, Tem um link lá. Você bota Brena Guerra _, que é o Instagram, e através do Instagram tem um linkzinho na qual você clica e vai direto pro filme. Então vamos curtir aqui um pouquinho agora do trecho, aí reconhecido internacionalmente, Safira, para vocês aqui no Barbarizona TV.
Fica ligadinho que já já tem mais Barbarizou aqui na TV Metrópole. A Editora Dinâmica, há mais de 20 anos no mercado, oferece a você o melhor material didático e paradidático disponível em todos os níveis. Sua equipe pedagógica, competente e profissional, sempre buscando oferecer o melhor atendimento e o melhor produto para a sua escola e para o seu município. Nossa meta educacional atende a todos os níveis escolares. A coleção Primeiros Passos, desenvolvida para possibilitar novos caminhos de aprendizagem para a infância, a produção textual em todos os níveis de ensino fundamental, leva até você a capacidade de identificação com o processo de conhecimento na comunicação. O nosso projeto dinâmico, direcionado para o SAEB nas disciplinas de português e matemática. Oferecemos para você a nossa gramática aplicada aos conceitos da língua portuguesa, adequada à BNCC. Na redação no Enem, da tese à intervenção, é a resposta concreta ao desafio de escrever bem. E o nosso livro Afro-Indígena para o Ensino Médio, Construindo Valores, partindo da frente com a obrigatoriedade de inclusão de história e cultura afro-brasileira e indígena nos currículos da educação básica. Editora Dinâmica, nosso combustível é a educação. Se você gosta de viajar, você precisa conhecer a Avoí. Na Avoí você encontra os melhores preços, o melhor suporte, o melhor atendimento para encontrar tudo que você precisa na sua viagem. Então não se esquece, pensou em ir, vem de Avoí. E lembrando, hein, que todos os seguidores do Barbarizou têm desconto. É só ler o QR Code. Meus amores, estamos aqui no Arraiá da Mulher do Futuro, aqui no Náutico Club. Ela que fez uma festa temática, tema São João, e eu estou aqui com a roupa da Junina Babassu. Obrigado, Léo Rodrigues, pelo look incrível. Tá brilhando, meu amor, é de longe, eu gosto disso, porque o nome do programa é o quê? Barbarizou na TV. E a gente vai conferir hoje Brendinha, Massa Felipe, vários influenciadores, tudo agora aqui no Barbarizou na TV. Batido de chuvinha, só pra ver suas perninhas. Perninhas grossas, brincar na roça. Meus amores, estamos aqui na festa dela, Arraiá da Mulher do Futuro, Arraiá do Futuro, junto com vários influenciadores, várias marcas, Brendinha e ela, a estourada, Márcia Felipe. E aí, meu amor, como é que é realizar mais um evento com os grandes apoiadores que estão sempre com você? Rafael estava comigo há um mês lá no nosso aniversário da Cósmica. Hoje já é o nosso Arraiá, o tempo voa. E como sempre, não só o Barbarizou, mas muitos parceiros, a imprensa, as influências, várias marcas apostando em mais um evento meu. Estou muito feliz, claro. A gente que é gay, LGBTQIAPN+, a gente gosta de look. Quem foi que fez esse seu look, meu amor, que tá um luxo? Então, a gente queria valorizar um pouco do nosso Nordeste, do Sertão. E aí eu trouxe o macramê, que é uma técnica bem regional, a cara do Ceará. E hoje a gente está aqui valorizando o trabalho de um profissional do macramê, um artesã, Aline. Um beijo, Aline. Tá todo mundo elogiando a Maria Bonita do futuro. A Maria Bonita mesmo. E qual a expectativa no final do pós-evento pro Arraiá da Mulher do Futuro? Calma. E o que é que ainda vem esse ano que ela não para, gente? Não é só isso, não. Eu vou descansar alguns dias e a gente já retoma frenético pro fim do ano. Fim do ano é muito, muito legal, porque eu sempre faço o fim de ano mais estilo e o meu aniversário. Então prepare que dessa vez vai ser duas em uma e ninguém vai entender nada. E eu tô muito feliz de estar aqui porque hoje é o meu aniversário e eu vim curtir na festa do Arraiá da Mulher do Futuro. E a gente vai curtir tudo agora aqui no Barbarizou na TV Metrópole. Parabéns, viu? Um beijo, todo mundo Barbarizou. Precisa de citado, criado um fluxo e no mato, pitbull brabo.
meus amores, olha com quem estou aqui, ela, a Brendinha, respeita ela, que a mulher tá estourada. Brendinha tá aqui no Arraiá da Mulher do Futuro. E aí, Brendinha, como é que é fazer mais uma parceria junto com a Edgel? Nossa, é sempre um prazer, né? Os eventos da Edgel são uns mais perfeitos que os outros, muito organizado, o público maravilhoso. É sempre uma honra estar junto com os eventos do meu amigo Edgel. E a gente sabe que você tá numa crescente bem grande. O que é que a gente já pode esperar pra 2023, né? Apesar de a gente estar no meio do ano, mas eu acho que ainda tem muita coisa boa pra rolar. Ah, sim, com certeza. Amigo, assim, vários planos, né? Assim, algumas coisas a gente ainda não pode falar, porque em off. Mas eu pretendo gravar CD promocional. Eu acredito que vem um EP ainda esse ano, sabe? E muitas outras coisas, se Deus quiser. A gente vai estar aí divulgando breve, se Deus quiser. E falando em influenciador, modelo, passarela, estamos aqui no Arraiá da Mulher do Futuro com ele, Rodolfo Guedes, que está representando uma das marcas, né, que é apoiador aqui do evento da Edgel, a MR2. E aí, Rodolfo, como é que está aqui no evento da Mulher do Futuro fazendo essa passarela linda aí? Mais uma vez aqui no evento, né, da Mulher do Futuro, um evento que é super incrível, que traz muitas novidades, né, para as pessoas. E dessa vez a gente está com essa marca incrível, MR2. Eu estou no estilo assim, all black, é um estilo que particularmente... Filma tudo, Pericoste. Muito. Atualmente, então assim, tá combinando muito com a minha personalidade. Sim, e a gente vê que ele é um homem lindo, perfeito, um boneco. Vai lançar o filme da Barbie, ele é o Ken. E onde é que a gente pode seguir você nas redes sociais pra gente acompanhar seu trabalho, tanto de passarela, quanto de influência, como de modelo? Rodolfo Guedes com PH no lugar do F. É isso, só isso. Rodolfo Guedes com PH no lugar do F. E como é que é essa parte hoje de vocês atuarem, desfilarem pra MR2 aqui no Arraiá da Mulher do Futuro? Cara, essa parte pra gente é um privilégio, sabe? Ser convidado pra essa marca e fazer o nosso trabalho aqui, representar a gente como modelo e participar também do evento, né? Que é satisfatório demais. E além de hoje, pra galera te acompanhar nas redes sociais, seguir seu trabalho ali, seu trabalho artístico, seu trabalho de modelo, onde é que a gente pode te encontrar aí nas redes sociais? Que massa, então, meu Instagram é Eduardo Ferraz, você vai ver o ID lá, é Ferraz Edu. E é isso. Galera, olha ele aqui na festa do Arraiá da Mulher do Futuro, Júnior Paiva. Ele, como um bom forrozeiro, tinha também que estar aqui prestigiando esse evento maravilhoso. E aí, meu filho, seja bem-vindo a mais um Barbarizão na TV. Obrigado, prazer demais estar aqui do lado do Rafael Saldanha. Paz, curtindo demais aqui o evento. Noite da Mulher do Futuro, aquele forrozão, tá imperdível, viu? Coisa boa. A gente sabe que o Júnior Paiva tá junto aí com a SB Assessoria, Paulo Divulgador. E o que é que você tá trazendo para esse ano de 2023 de novidade para a galera aí do público cearense? Olha, eu vou até falar aqui em primeira mão, Rafael Saldanha, estamos aí com um projeto de lançar um novo EP com uma cara totalmente diferente do forró, trazendo tanto o que hoje é sucesso, que é a questão do TikTok, trazendo esse público jovem, como também trazendo um pouco da mescla das antigas, né? Então, tentando agradar todo mundo, e é isso, vem coisa boa, e em primeira mão, o lançamento, eu creio que daqui para setembro a gente já esteja lançando aí um material exclusivo e muito massa. E galera, olha ela, Maria Gasolina, nossa humorista aqui cearense, né? Tá aqui no Arraiá da Mulher do Futuro e veio, barbarizou. Eu já sou o próprio São João, né? Isso. O ano inteiro, né? Sou já aditivada, onde eu chego com meu vestidinho, todo de São João, sou desse jeito. E ela é a gasolina aditivada, né? Ela é flex, ela é tudo. Doida pra encher o tanque. E aí, mãezinha, já arranjou algum bofe hoje na festa? Pretendo tomar que dê certo, né? Porque nas noites não sou só Maria Gasolina. Nas noites sou conhecida como Sarita Boca de Motor. Chupou, matou. Ei, agora o que, é que a Maria Gasolina tá trazendo pra 2023 como novidade?
Eu tô aqui na Beira-Mar, né? A gente já tá aqui perto do Náutico, faço show de humor aqui na Beira-Mar, aqui no Teatro do Morro, toda semana, de segunda a sexta-feira eu tô aqui fazendo show de humor. Você é meu convidado, vem me prestigiar. Eu quero barbarizou lá no show de humor. Ah, tem que estar lá, né? Então repita mais uma vez pra galera de casa conferir todo dia. É, no Teatro do Morro Cultura Cearense. As minhas datas é na segunda, quarta e sexta. E qual horário? A partir das 20 horas, tem um forrozinho pé de serra. Sim. Aí em seguida tem show de humor, são quatro atrações, tem Luana do Crato, Mastro Gilda, Regina Macaúba, as personagens estão todas lá no Teatro do Morro, perto do prédio do McDonald's. Sim, e você, gente, que tem um amigo turista, traga pra Beira-Mar, porque é muito legal. O Ceará, né, o cearense, né, tem essa veia humorística, né? E agora mande um recado pros seguidores aqui do Barbarizou, minha irmã. Minha filha, só sei de uma coisa, as inimigas, caia da Topic, que a gente tá aqui, plasma, em HD definido, porque a imagem do Barbarizou é impressionante. Ah. Que mama é esse é o dia aí, Farmácia Felipe Fortaleza! Cadê a turma da bagaceira do Arraial do Futuro? Tira o pé do chão aí, sai, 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 sai! Ela é da bagaceira, ela é de Curitiba, ela é da bagaceira, ela é de Curitiba. Olha ela, a fenomenal, está aqui no Arraiá da Mulher do Futuro. Márcia, seja bem-vinda à TV Metrópole, Barbarizou na TV. Obrigada, gente, que oportunidade maravilhosa. Já vou começar logo parabenizando a Mulher do Futuro, o Edigel. Foram 3 meses ele dando o sangue, divulgando para fazer acontecer, mas está tudo impecável. Vale a pena você ficar aí conferindo todos os detalhes que vai acontecer e está acontecendo aqui essa noite. E agradecer essa turma da imprensa que vem aí nos fortalecer, né? Levar aí mais um pouco da gente para sua casa, para você estar acompanhando e conferindo tudo. Eu fico feliz demais em recebê-los. Sim, ela fez aniversário essa semana e tem aí chance boa. Fala mais um pouquinho do que é que vem para 2023. Ó, música nova, né, gente? Já está disponível em todas as plataformas digitais. Tô contando com vocês pra gente aprender a cantar. Aliás, cantar junto nos shows, que vocês façam vídeos, postem, nos marquem que eu vou lá repostar, pra gente estar interagindo juntos com a nova música da Márcia Felipe, que é Chance Boa. Então agora no palco com vocês, Márcia Felipe, a Fenomenal. Amores, estamos aqui com ela, Joana Keila, no estande da Vida Mais Fit. Como é que é isso, mulher? Trazer a vida fit para o Arraiá da Mulher do Futuro. Exatamente, né? Com a Mulher do Futuro. Tudo, você falou tudo. É, nós fizemos, né, essa festa maravilhosa junto com a Mulher do Futuro para mostrar um pouquinho os nossos suplementos naturais, né? Inclusive, temos muitos suplementos onde pode te ajudar muito no seu bem-estar. Trabalhamos com vários suplementos, inclusive para perda de peso. Temos cronogramas emagrecedores, dependente do seu peso. Quer perder 5, 10, 15, 20 quilos, nós temos cronogramas ideais para você, certo? Então, vem com a gente, segue a Vida Mais Fit, procura falar com os nossos atendentes e a gente tira todas as suas dúvidas em relação a isso. Quer perder peso, quer saúde, quer bem-estar? Vida Mais Fit. Gente, vocês estão vendo todos esses produtos aí maravilhosos. A Keila deu um kit aqui pra gente da Vida Mais Fit. Então, no final do programa, vocês vão seguir, vão acompanhar tudo. Então, se liga, fica ligadinho até o final, que vai ter um sorteio desse kit maravilhoso em nossas redes sociais. Então, fica curtindo aí até o final e a gente se vê já já. Tem mais Barbarizou aqui na TV Metrópole.